Fala aí pessoal, beleza? Estou aqui trazendo mais um vídeo para o nosso canal de Thiago Dicas. E hoje pessoal, estamos aí com essa bis 100, a qual está apresentando um barulho no motor, certo pessoal? Vamos estar ligando ela aqui para estar demonstrando, certo pessoal? Liguei a moto lá, certo? Da partida aqui. O barulho que a moto está apresentando é isso aí, certo pessoal? Vocês podem ouvir aí, ó. E quando acelera aumenta mais ainda. A impressão é que tá alguma coisa solta dentro do motor, certo pessoal? Vou estar mostrando aí o problema dessa moto aí pra vocês aí. Aí pessoal, já debaixo da moto aqui, certo? O bujãozinho que nós vamos estar tirando vai ser esse, pessoal. Não é esse, porque esse aqui é do óleo, certo pessoal? Para não ter erro aí, ó. Esse aqui é do óleo. O que nós vamos estar tirando aí vai ser esse aqui, certo galera? Vamos estar usando a chave 14 para estar folgando ele. O meu que já está afogado, pessoal, brevemente. Lembrando aí, pessoal, que vocês colocam a vasilha embaixo. No meu caso, que eu não vou colocar não, porque já sujei o chão aqui, certo? Não tem problema não. Aí, pessoal, lembrando aqui que tem uma certa pressão, vocês seguram bem para ela não escapulir aí e ocasionar aí acidente, certo, pessoal? Aí, pessoal, como vocês podem ver, ela sai com uma certa pressão. Vocês colocam a vasilha aí embaixo aí para ir pegando as gotas de óleo cair, certo, pessoal? E aqui, pessoal, é o seguinte. Essa mola aqui com o tempo ela cansa, certo, pessoal? Aí nós vamos estar fazendo aí um ajuste nele. Mas para comprovar, aí, pessoal, que esse barulho está nessa mola, nós vamos estar usando aí, pessoal, uma peça aí, certo? Dessa espessura mais ou menos, certo, pessoal? Vou tirar a latinha ali embaixo e vou estar funcionando a moto ali. E vou colocar essa mãozinha de força aqui, pessoal, que como vocês podem ver aí, pessoal, ó, colocando ela no buraco onde vai a mola, ela tem tipo uma resistência, certo, pessoal? Uma força que tem contra a mola, que é o que faz o esticamento aí da corrente comando, certo, pessoal? Eu vou estar funcionando a moto aqui, ó, e hoje está mostrando para vocês aí, certo, pessoal? Como vocês podem ver, a corrente comando está trabalhando super folgado, certo, pessoal? Como vocês podem ver, se eu tirar aqui, ela faz barulho, certo, pessoal? Tá escutando aí, pessoal? Colocando lá, como vocês podem ver, tá trabalhando macio, certo, pessoal? Sem barulho. E é como também eu estou falando para vocês aqui, pessoal, não pode colocar muita pressão contra, certo, pessoal? Senão vai ficar fazendo um certo barulho também, certo, pessoal? Então aqui, o ideal, pessoal, é colocar a pressão necessária. Então vamos estar aí fazendo os testes aqui, pessoal, de melhora da mola. E eu volto já já, certo, pessoal? Coloca a vasilha lá embaixo de novo pra ficar pegando as gotas de óleo cair, certo, pessoal? Aí, pessoal, para estar resolvendo aí esse barulho aí, certo, pessoal? E tirar essa folga da corrente de comando aí da bis 100, nós vamos estar usando aí, pessoal, esse reparo aqui, certo? Isso aqui vem, você encontra aí no tambor, certo, pessoal? Na arte ali onde vai o freio do tambor, você encontra. Eu vou gravar dessa moto para ficar mais fácil para vocês aí, certo, pessoal? No caso aqui, pessoal, essa peça é essa que vai aqui dentro, certo, pessoal? Aqui, ó, ela vem aqui, certo, pessoal? Essa peça aqui que vai tirar a folga lá, certo, pessoal? Vamos estar montando lá. Lembrando aí, pessoal, que a posição aqui é a seguinte, ó, para vocês não montar errado, pessoal. Essa parte mais fina aqui, ela vai lá dentro do motor, certo, pessoal? Essa daqui, nós vamos estar montando ela aqui, ó, certo?
Aí depois o bujão, certo, pessoal? Lembrando aí que na hora de colocar vai ter uma certa pressão mesmo aí, certo, pessoal? Mas é só colocar aí bacaninha. Tiver guiado bacana, vai apertar até no final aqui, pronto, certo, pessoal? Vou estar montando aqui nesta moto aqui e volto já já aí com o resultado, certo, pessoal? Aí, pessoal, depois de ter colocado a mola, aquele calçozinho lá também, certo, pessoal? E o bujãozinho, certo? Você dá o aperto aí básico, não precisa apertar muito. O aperto básico tá bacana, certo, pessoal? E agora vamos estar funcionando a moto para o resultado. Aí, pessoal, o resultado ficou assim, ó. Deu partida na moto e a moto voltou zero, certo, pessoal? Sem barulho nenhum, ó. Como vocês podem ver aí, a moto ficou zero. E o vídeo foi esse, pessoal. Se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, deixa o seu like no vídeo, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos. E aí, pessoal, fui!